Pois a primeira pergunta é exatamente esta: como nasceu Leiria? Muitas vezes a origem das povoações é quase lendária. Neste caso não, sabemos perfeitamente como e porquê. Há uma notícia de uma fonte medieval que merece todo o crédito, que diz que no ano de 1135, Dom Afonso Henriques mandou construir desde a raiz o castelo de Leiria num lugar que era completamente deserto. Imaginem esta região completamente deserta em 1135, já avançado o século XII. Bom, julgo que este completamente deserto deve-se ler com inteligência. Deve querer dizer uma região onde não havia nenhuma vida organizada. Isto era a fronteira. Era a fronteira e havia muita gente, mas gente que vivia quase como lobos, em refúgios. O homem caçava o homem. A violência era a única lei de vida. E o castelo vem exatamente estabilizar a vida, permitir que à sombra da torre protetora se possa reunir uma população. É mais isso, mais estabilizar a população do que aquilo que se tem dito, um baluarte para fazer a guerra, a sede de uma guarnição para fazer grandes cavalgadas na terra dos mouros. Eu acredito mais na ideia de que é para proteger os lavradores, e por uma razão. Reparem que o Dom Afonso Henriques não dispõe de um exército permanente. Ele não tinha uma guarnição para pôr aqui no castelo. Não. Eram os próprios vizinhos, comandados pelo alcaide, quem tinha de defender aqui o castelo que acabava de ser criado. Por sinal, foi uma defesa sangrenta. 2 anos depois veio uma onda de mouros e diz uma crónica que morreram aqui 240 cavaleiros. Também parece um número perfeitamente mitológico, mas quer dizer que estas pedras foram realmente ensanguentadas pelos primeiros moradores. A verdade é que, passado não muito tempo, o rei Afonso Henrique já concedia fural aos vizinhos moradores nesta vila de Leiria, que a partir de então vai crescer muito rapidamente. O castelo que atualmente existe, é claro que é obra de reis de várias épocas. Este núcleo que está no cimo do rochedo é certamente afonsino, de Dom Afonso Henriques e dos seus imediatos sucessores. Mas esta torre enorme, junto da qual estou, é obra do rei Dom Dinis. A obra feita em condições muito dramáticas. A certa altura, a cidade, a vila, que era a vila nessa altura, tomou posição na Guerra Civil contra Dom Dinis. E o Dom Dinis mandou prender os 9 melhores da vila, quer dizer, os 9 moradores de maior qualidade, e mandou matá-los, mandou queimá-los. A pedra que está por cima de mim, julgo eu, que contém uma alusão à reconciliação. É uma legenda que diz que Dom Dinis mandou construir esta torre, e embaixo tem 3 brasões. O que está ao centro, todos reconhecem, é Aragão. É, portanto, o brasão da Rainha Santa Isabel. O que está à sua direita, também todos o reconhecem, é o brasão real de Portugal. Portanto, o del rei Dom Dinis. Mas o que está à esquerda, só as esquinas, sem a faixa dos castelos, é o brasão dos infantes. Portanto, o brasão do infante Dom Afonso, que viria a ser Dom Afonso IV. É, se esta leitura é correta, a pedra da reconciliação. Devo-vos dizer que não chegou até nós nenhuma outra lembrança tão comovente dos esforços da Rainha Santa pela defesa da paz.
memória de Dom Dinis e da Rainha Santa Isabel, está relacionado este lugar em que nos encontramos. São os passos da Alcáçova do Castelo de Leiria. Há até muito quem chame os passos da Rainha Santa. Eu julgo que não, julgo que são muito posteriores. Esta arquitetura revela uma época posterior. Aliás, diz-se, são obra del rei Dom João I. Quando Dom João I andava a fazer a batalha, terá feito também este passo. Creio que não, creio que também tão errada está uma versão como outra, porque nós hoje sabemos bem os passos del rei Dom João I. O professor Baquer Moreno, neste livro, Os Itinerários del rei Dom João I, seguiu, dia após dia, por todos os documentos das chancelarias, as viagens do rei em Portugal. E sabemos quando ele esteve em Leiria. Ora bem, aqui está um caso em que ele esteve em Leiria. Esteve aqui no ano de 1400. Ele esteve aqui muitas vezes, notem. Mas sempre de passar ali ao norte e ao porto, e parava aqui. Aconteceu isso uma dezena de vezes, até que esteve aqui em 1401, quase dois meses, e depois deixou de cá vir. De 1401 até perto de 1420, durante 20 anos, ele não põe aqui os pés. Isto significa, evidentemente, que ele não tinha aqui nenhum passo. E ao norte, mas parava noutros sítios, aqui não tinha passo. Quando Leiria volta a ser um centro político muito importante, e quando há uma referência, os passos onde agora El Rei pousa, é já em 1432, é com Dom Duarte. Dom Duarte, o eloquente, o autor do Leal Conselheiro. Penso que foi realmente Dom Duarte quem, em sendo infante, terá mandado construir este castelo, e por isso mesmo ele reflete a filosofia senhorial da época. Todos os passos feitos por essa altura são assim em lugares temerários, em falésias absurdas que se abrem a pique sobre o abismo. São assim os passos que os irmãos mandaram fazer. Não era assim na época anterior. Naturalmente se procuravam sítios muito mais seguros. Mas quando o feudalismo agonizava, os senhores precisavam dizer que eles é que estavam mais alto. Eu tenho pena que Leiria tenha deixado passar o centenário de El Rei Dom Duarte e não tenha celebrado condignamente. Foi aqui, provavelmente, quem sabe, se nesta mesma janela, que ele compôs alguns capítulos do Leal Conselheiro. Foi aqui, nesta sala, que ele teve reunidas as cortes em que se discutiu se devia entregar Ceuta para salvar a vida do irmão do rei, o infante mártir Dom Fernando, ou se devia manter sobre a cidade o pavilhão real e abandonar o pobre infante ao seu trágico destino. Foi aqui depois que o infante Dom Pedro de Alfarrobeira teve em grande parte a sede do seu curto e efêmero governo. É um dos lugares importantes da nossa história. Claro, tudo isto que veem é uma reconstrução já destas últimas décadas. Eu vou-lhes recordar num próximo programa o nome do grande homem a quem se deve a reconstrução do Castelo de Leiria. Infelizmente, nem sequer era português. Nasceu em Zurique, apaixonou-se pela terra e reconstruiu o castelo. Das coisas surpreendentes da história de Leiria é a rapidez fulminante do crescimento. Reparem, século XII, um castelo numa região desértica. Século XIII, 1254, é já uma vila tão progressiva, tão farta de possibilidades, que o rei convoca as cortes para aqui. São as famosas Cortes de Leiria de 1254.
famosas porque são as primeiras de que há notícia em que estiveram presentes representantes populares, representantes das cidades e vilas do reino. Eu disse as primeiras de que há notícia por isto. Naturalmente que os reis só chamavam os representantes do povo quando precisavam deles. Isso dá-se exatamente quando Dom Afonso III chega ao trono, levado pela grande onda de uma revolução popular, e tenho a certeza de que nas primeiras cortes que convoca, que é em 48, hão de lá ter estado os representantes da força à qual ele devia a coroa. Em todo caso, escrito, só temos o documento para 54. E é por isso, com toda a razão, que Leiria se orgulha de ter sido o local onde, pela primeira vez, estiveram reunidos à volta do rei os três estados: clero, nobreza, povo. É tradição que se juntaram nesta velha igreja de São Pedro, a igreja românica que estão a avistar atrás de mim. A reunião de cortes significa um grande grau de desenvolvimento urbano, porque às cortes vinham todos os bispos, todos os grandes fidalgos, os representantes realmente das povoações, e cada qual com um séquito de criados e de cavalgaduras. E era preciso abuletar essa gente toda. Por isso não há dúvida nenhuma, se em 1254 aqui reuniram cortes, é porque isto já era uma vila notável. Depois, o Dom Dirige já tem aqui um passo real. O século XIV é um século de grande crescimento, em grande parte por causa de uma comuna de judeus que aqui houve. Sabem que Leiria é a cidade onde funcionou a primeira tipografia portuguesa. Leiria é a cidade onde, pela primeira vez, se funcionou uma máquina de fazer papel. Papel. Até aí escrevia-se em pergaminho. Muitas das famílias notáveis de Leiria são famílias de cristãos novos. O século XV é o passo real mandado construir por El Rei Dom Duarte, e finalmente, no século XVI, Leiria é cidade. Cidade porquê? Isso está ligado à construção da Sé. Já quando fomos a Coimbra, lhes contei que o rei Dom João III acabou por se zangar com os cónegos de Santa Cruz. Ele queria fazer lá a universidade, os cónegos tanta complicação fizeram que o rei acabou por estirar tudo quanto tinham, e com as terras de Santa Cruz fez um bispado novo, uma diocese. O que estão a ver é a Sé dessa nova diocese. Como as capitais das dioceses tinham categoria de cidade, Leiria é cidade desde o século XVI. De Endão para cá tem crescido, não digo sempre, houve uma altura em que esteve estacionária, mas ultimamente o crescimento tem sido em rampa. Leiria, depois de Fátima e depois do plástico, está-se a transformar numa grande cidade industrial. Uma grande cidade industrial onde nem sempre se presta às coisas da cultura a atenção que elas merecem. Mais um enigma em Leiria é quem mandou construir esta Igreja da Pena. Esse enigma está relacionado com uma letra misteriosa, o Y. Se virem, naquela parede está esculpida uma letra, pode parecer-lhes um V, realmente é o Y. E não há dúvidas, é o Y com que então se iniciava a palavra João, Ioané. Mas dentro da igreja, no fecho da abóbada, há outro Y. Nos capitéis dos colunelos das janelas, mais Ys. Eu estive aqui a contar, ao todo contei 10, e alguns me escaparam com certeza. Reparem,
Y, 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 Ioana, Ioana, Ioana. É toda a igreja que grita João, João, João primeiro. É claro que tem-se dito, bem, terá sido Dom João I que mandou construir, penso que não, tudo isto é realmente do filho, Dom Duarte, mas o Dom Duarte tinha essa obsessão do pai. Sabem que a principal lei feita por Dom Duarte, ele próprio lhe chamava a lei mental, porque tinha andado na mente do pai. Já no outro programa lhes disse como ele fez a expedição a Tânger, dizendo: essa era a vontade do nosso pai. No Leal Conselheiro tem um capítulo longo a dizer como nós obedecíamos ao nosso pai. Dom Duarte é realmente um homem que vive obsidiado pela ideia da memória paterna. E este João, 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 repetido aqui de uma forma quase obcecante, penso que é a prova de que é na época de Dom Duarte que a Igreja da Pena foi construída. Na colina que fica em frente do castelo há um santuário. É a Senhora da Encarnação. Outra história que o tempo apagou. Havia ali desde há muito tempo uma ermida pequenina que estava cercada do mato cerrado, tão cerrado que ninguém podia lá ir. O primeiro bispo de Leiria encarregou os trabalhadores de rasgar caminho, fez-se uma estrada e foi possível vir à capela. Ora, aconteceu que num certo dia foi exatamente, está ali escrito, na esquina da igreja, no dia 11 de junho de 1588, veio aqui o superior das cortes, disse missa e, por sinal, trazia uma irmã. A irmã estava tolhida, coitadinha, não podia mexer braços nem pernas, era um tropeço. Lá a trouxeram e a pobrezinha ouviu a missa do senhor prior. Mal a missa era acabada, ela sentiu os movimentos livres e alegremente deu 9 voltas à capela. Bom, este Leiria é a terra dos prodígios. A fama deste prodígio correu espantosamente o milagre da Senhora da Encarnação e começam a chegar de toda a parte grandes romarias a trazer prendas para fazer um grande templo. Eu tenho aqui a lista dos sírios que vieram de longe e vou lê-la. O primeiro sírio que chegou vinha da batalha. Eram 48 mulheres que traziam à cabeça grandes tabuleiros de trigo em grão, pão amassado, bolos e queijadas. Depois veio o sírio de Espite, e o do Soto da Carpalhosa, e o da Póvoa de Monte Real, Maceira, Abiúl, Pombal. Só o de Pombal eram 63 mulheres com tabuleiros. Reguengo, Redinhas, São de Coça, Ancião, São Simão, Caranjeira, a Serra do Termo de Orém, Porto de Mós, Ega, Moita, Alverge, Ourada, Freixiandas e São João também de Orém, Aljubarrota, Costa, Axã, Santa Catarina da Serra, Colmeias, Sobal, Bombalinho, São Pedro de Leiria, Savacheira, Lourissal, Beco, Condeixa Velha e Condeixa Nova, Couto de Lavões, Alcanete, Figueira do Campo, Sernais, Maiorga, Rabassal, Paião, Becerreia, Alhadas, Ferreira, Soure, Ançã, Verrido, Monte Moro Velho, Arraial da Ponte, Pataias. E já as obras adiantadas vieram ainda sírios de Vila Nova de Anços, Vila Nova da Barquinha, de Brunhos, Samuel, as 4 vilas de Chão de Coce, que são Maçãs, Dona Maria, Avelar, Gude e Pousa Flor, de Monterrei, do Turquel, da Benedita, do Carvalho ao Benfeito, Santo Verrão, Granja, Alfarelos, São Martinho do Bispo, Vila Seca de Coimbra, Quiaios, Granhos, Cabelas, Penela, Alcobaça, Tavaredo, Boarques e Sela. Esta lista impressionante, no fundo, é toda a coreografia religiosa do lugar, permitiu que com dádivas do povo, inteiramente do povo,
se construísse apenas em 6 anos. Este santuário, que como podem ver, ainda hoje é uma coisa cheia de beleza. O milagre foi em julho e poucos meses depois começaram as obras. Isto é uma lápide que está aqui num cunhal da igreja. Aqui se pôs a primeira pedra, é 24 de dezembro, na véspera do Natal, 1588. Presente o reverendo Cabido. Quer dizer, o bispo não quis vir, é só o Cabido. E Duque de Vila Real. E muito povo. E uma última pergunta sobre Leiria. Quando é que vai abrir o museu? Em 1925, reparem, 25, esteve aqui em Leiria o escritor Jaime Cortesão, que andava a trabalhar, fazia parte da equipa que elaborou este magnífico Guia de Portugal. E nessa altura, o que ele escreveu no guia foi o seguinte: não obstante os solícitos cuidados do seu conservador, Sr. Tito de Sousa Larcher, o museu por agora não passa de um amontoado de velhos painéis, peças de mobiliário, alvenarias soltas. Isto em 25. Eu ainda conheci o velho Tito Larcher, era um erudito de grande dignidade, muito trabalhador, muito estudioso, e a vida dele foi consagrada a esse sonho, o Museu para Leiria. Um sonho inteiramente justo, porque Leiria está numa região excepcionalmente rica de monumentos. Reparem, aqui a 2 passos, era Alcobaça, é a Batalha, é Pombal, é Tomar, uma região com muitas quintas ricas, muitos solares, muitas igrejas, muitas capelas, muitos conventos. Mais do que isso, sob o solo estão as relíquias romanas das povoações desaparecidas. Tudo isso, que magnífico museu podia dar. Só que o tempo passou, olhem esta estátua. É uma das melhores estátuas romanas que há em Portugal. É o magistrado romano, apareceu aqui em Colipo. Não havia onde a meterem. É claro que está aqui, hoje todos a falar, no turismo de Leiria. Puseram aqui a estátua porque não há museu. Bom, mas se fosse um bocadinho mais pequena, não sei onde ela estaria. E isso tem acontecido ao património artístico do distrito. Estamos em 95. Passaram 70 anos sobre o tempo em que o honrado Larcher tentava organizar um museu. Nestes 70 anos fez tanta coisa. Foram estradas, foram pontes, quartéis, hospitais, santuários, houve dinheiro para tudo. Só que o Museu Distrital de Leiria pertence ao número das coisas que talvez ainda se venham a fazer. A pergunta é esta: e quando poderemos visitar o Museu Distrital de Leiria? Thank you.